já trolei o meu amigo Kira virando esquema de toilet várias vezes no PKXD. Que isso? Mas hoje eu vou trollar ele virando os novos skip de toilet. Será que eu vou conseguir? Deixa o like e assiste o vídeo até o final pra descobrir. Olha aquilo ali, pessoal. O Kirinha tá no meu mundo do PKXD. E o melhor de tudo, tá de noite. Por acaso existe horário melhor pra fazer uma trollagem assustadora? Não, essa é a resposta. E eu vou trollar ele virando um skip de toilets novos. Aqueles voadores que atiram e voam e tem facas e tudo mais. Tá bom, vamos nessa, eu acho que isso vai ser engraçado. Ô, Kira, que bom te encontrar aqui, meu amigo. Ah, e aí, Noelan, beleza, mano? Ah, beleza, tava aqui por perto, vi você fazendo umas comprinhas aqui. E aí, o que, que você tá comprando aqui de bom? Eu tô dando uma olhada nesses novos itens pra ver se eu vou pegar algum aqui pra minha coleção. Ah, tá bom, mas ó, te dá uma dica. Olha logo e vaza pra sua casa, porque o mundo do PKXD não tá muito seguro ultimamente, não. Hã? Não tá muito seguro? O quê? É a Glitch e o Flicker de novo? Ah, não, não. É pior, Kira. Você lembra quando o PKXD lançou o esquema de toilet? Lembro. Esse negócio assustava bastante, Noina. Mas agora todo mundo já sabe desse esquema de toilet. Isso não assusta mais ninguém, mano. É, só tem um problema. O PKXD tá lançando uma versão de teste nova com os novos esquemas de toilets. E meio que o mundo tá um pouco bugado. E quando você tá jogando de noite, aparecem esquemas de toilets voadores voando por aí. Sabe aqueles novos lá que tem até aquela mulher, como é que é o nome dela? Astro Toilet? Ah, não é possível. Aí você tá viajando, mano. Nunca teve esquema de toilet voador aqui no PKXD. Muito menos a Astro Toilet. É, mas agora tem, porque o PKXD tá numa versão de teste. Só que o cientista cometeu um erro. Então os esquemas de toilet se revoltaram e eles ficam voando pelos mundos do PKXD. Vai, ai, cadê? Tá, cadê eles? Cadê eles? Não tô vendo ninguém aqui, Noel. Ô, Kira, você não tá acreditando em mim, mas eu acredito tanto nisso que eu vou pra minha casa agora. E eu não vou sair de lá até amanhecer. Vai lá, medroso. Ai, meu Deus do céu. Que esquema de toilet, Astro Toilet, o quê? Tá vendo só? Eu sabia que ele não ia cair nessa, tá? Agora eu preciso fingir que eu vou na direção da minha casa, pessoal. Beleza, acho que eu despistei o Kirinha. Mas na verdade, eu não vou pra minha casa, não. Eu vou me esconder aqui. E os esquemas de toilet, na verdade, vou ser eu! Só que eu sou um esquema de toilet, por enquanto, que não voa. Eu sou um esquema de toilet comum. Então eu preciso me transformar num esquema de voador. E o primeiro passo pra me tornar um esquema de voador é tirar o meu rosto. Sim, porque eu tenho um rosto muito, muito lindo e não pareço com um esquema de toilet. Então eu preciso ficar malvadão com uma cara bem estranha. Tipo esse rosto aqui. Esse rosto é bem assustador. E agora eu preciso colocar também um cabelinho curto tipo esse, que é o cabelo do esquema de toilet. Olha só, agora já tá ficando bem parecido com o esquema de toilet, galera. Beleza, mano. Agora a única coisa que eu vou ter que fazer é colocar uma armadura voadora do PKXD. E eu tenho várias delas aqui, pessoal. E acho que a armadura mais legal pra gente fazer esse bug e trollar o Kirinha é essa do admin. Só que tem que tirar os chifres, né, Noelan? Onde já se viu um skip de toilet com chifres dourados de admin? Beleza, galera. E agora, se a gente ativar aqui o poder do skip de toilet, olha só que legal. Já dá pra ver que a gente tá de skip de toilet, só que o skip de toilet bem mais rápido. E quando a gente ativar o poder da armadura, olha só que legal. A gente consegue sair voando pelo mundo do PKXD. E o melhor de tudo, ainda deixa um rastro de raio onde a gente passa. Meu Deus, eu tenho certeza que o Kirinha vai se assustar comigo fazendo isso daqui. Agora, vamos passar lá cantando a música em cima da cabeça dele, que eu quero ver se ele não vai se assustar com a gente. Onde é que será que ele tá? Ele tá lá no centro ainda. Vamos nessa, galera. Skipri top top top, yes yes. Skipri top top, snip snip. Que isso? É um esquema de toilet. Olha só, ele se escondendo da gente. Tá, ele não vai fugir assim de mim facilmente, não. Kirinha. Skipri top top top, yes yes. Skipri top top, snip snip. Não, ele tá atrás de mim. Eu pensei que ele não ia entrar aqui. Meu Deus, é um esquema de toilet voador. Skip. Entra aqui rápido. Meu Deus, aqui não tem lugar pra sair, pra escapar.
Tá, agora ele tá encurralado. E o Skip de Toilet vai dar uma prensa nele. Skip de, Skip de, Skip de, Skip de, Skip de, Skip de, Skip de. Ah! Toma essa! Toma, Skip de Toilet! Ai! Sai! Sai fora! Você acha que pode correr de mim assim, garoto? Ah, toma essa! Toma mais essa! Ai, meu Deus! Você precisará de mais do que isso para acabar comigo. Meu Deus do céu, o Kirin, ele tá morrendo de medo do Skip de Toilet voador. Meu Deus, será que ele não vai parar pra conversar comigo nem um pouquinho? Skibri, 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 Skibri Toilet, Skibri Top Top Top, yes, yes. Ah, por que você tá atrás de mim, hein? Vai atrás de outro. Venha cá, estou atrás do TV Man. TV Man? Sim. Que senhor, Skip de Toilet, eu não conheço nenhum TV Man. Ah, eu fiquei sabendo que um tal de cientista me trouxe para esse mundo. E ao fazer uma pesquisa com os Skip de Toilets, eu descobri que você é cientista. Vem aqui, você é o culpado disso. Não, pera, você tá indo atrás do cientista errado. Eu realmente sou um cientista, mas eu não sou o cientista que fez o erro que tá causando isso em você. Então quem foi? Ah, é o cientista ali, ó. Ele que tá aqui no centro, ó. Vem comigo, eu vou te mostrar. Onde ele está? Tá vendo? Aqui. Tá vendo aqui, ó? O nome dele? Cientista! É com ele que você tem que falar! Ah, então foi você? É agora a hora que eu vou te destruir! Não! Não, peraí! Não, peraí! Você não pode destruir o cientista! Ah, a sorte dele é que ficou de manhã! Então, como está de manhã, eu preciso ir embora! Isso! É, vai embora! Não, fora daqui! Skibri, skibri, skibri! Skibri, top, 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 yes, yes! Meu Deus, parece até que foi combinado, galera. Mas, do nada, ficou de manhã aqui no PKXD. Então, é bom que a gente pode ir lá falar com o Kirinha. Porque eu falei pra ele que o sol ia sair de casa quando amanhecesse. Então, tá na hora agora. Ai, meu Deus, que coisa boa! Finalmente amanheceu o dia! E aí, Kirinha? Meu Deus, você tá jogando ainda? Amanheceu o dia, você tá aqui. E aí, Noira? E aí, mano? A gente tem que salvar o cientista! A gente tem que tirar ele daqui! Que é isso, Kirinha? O que aconteceu, mano? O que você fez enquanto eu tava fora, hein? O Skip de Toilet voador! O Skip de Toilet voador! Ele veio pra cá, apareceu! Ele veio atrás de mim, aí ele queria me destruir e me cortar no meio. Ele achou que eu era o cientista, mas aí eu falei pra ele quem era o verdadeiro cientista, que é esse cientista! Só que aí ele falou que ele ia fazer picadinho do cientista! E ele foi salvo pelo gongo, porque bem na hora ficou de dia. Aí ele teve que vir embora, mas à noite ele vai voltar e vai querer fazer lasanha de cientista. Meu Deus do céu! Então realmente era verdade essa história de Skip de Toilet? Sim, mano! Você tinha razão o tempo todo, Noilan! Tá bom, então você assume que eu sou o mestre da sabedoria suprema e que eu nunca estou errado? Não, por quê? Porque eu te avisei, então você tem que assumir. Tá, você é o mestre da sabedoria, mas... faz uma forma de a gente salvar o cientista. Eu não sei uma forma de salvar o cientista, não. Sabe o que eu sei? Sabe o que eu sei? O quê? Eu sei que eu vou fugir daqui. Eu vou fugir daqui, porque se o Skip de Toilet tá aí, eu vou fugir. Skip de Dob Dob Dob, yes, yes! Peraí. Até logo, Kira! Eu vou te pegar, mano! Skip de Dob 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 Dob. We'll be right back.